a prescrição, né, inicialmente, deve levar em consideração o máximo da pena que pode ser aplicada ao acusado, quando nós não temos ainda uma sentença condenatória, quando nós não temos ainda decisão judicial em relação a esse suposto crime, nós temos que fazer o cálculo da pena máxima utilizando o maior aumento de pena possível e, no caso de uma causa de diminuição da pena, nós temos que fazer uso da menor causa possível. Então, o raciocínio é o seguinte: sempre que houver uma causa de aumento de pena, nós temos que aumentar ao máximo a pena, e no caso seria a pena máxima. Então a gente pega a pena máxima, aumenta ao máximo, e é esse valor que vai ser utilizado para o cálculo da prescrição. Já no caso de uma causa de diminuição de pena, como aqui nós então temos que trabalhar com a máxima da pena a ser aplicada, nós vamos diminuir a pena ao mínimo, o mínimo possível, para chegar à conclusão de qual é a máxima pena a ser aplicada também. Então, por exemplo, se tem uma causa de diminuição e diz a pena é diminuída de 1 a 2 terços, né? Então a pena vai ser diminuída de 1 terço, né, para sabermos qual é a máxima pena que pode ser aplicada. Se a pena é aumentada de 1 terço até a metade, nós vamos pegar a pena máxima, aumentar a metade, para saber qual é o máximo da pena que pode ser aplicada. Já no caso de agravantes e atenuantes, estas não entram no cômputo da prescrição, porque a lei não diz quanto é que a pena é aumentada ou diminuída. E aqui que tá, aí aqui está a grande diferença, né? A causa de aumento e a causa de diminuição aparecem na lei com o quanto da pena que deve ser aumentada ou reduzida. A própria lei diz quanto da pena vai ser aumentada ou reduzida. As agravantes e atenuantes, não. A lei diz a pena será agravada, a pena será atenuada, mas não diz o quanto. Então, exatamente por esse motivo, as agravantes e as atenuantes não são consideradas para o cálculo da prescrição. Então, para isso, eu até sugiro uma revisão nesses conceitos de qualificadoras, crime privilegiado, agravantes, atenuantes, causa de aumento e causa de diminuição. No caso de qualificadoras, deve-se levar em conta o máximo da pena combinada ao crime qualificado. No caso de agravantes, essas são desprezadas. E no caso de causa de aumento, deve-se aumentar a pena no máximo possível para chegar à maior pena possível a ser aplicada, ao acusado.